Olá, a Ecostyle Style está lançando a coleção Outono Inverno 2010. Apenas duas palavras definem o conceito dessa nova coleção, urbana e glamourosa. O jeans, o forte da Ecos, vem em diversas lavagens, nos modelos slim e reto. A coleção Anna Hickman também merece destaque. E toda essa coleção foi apresentada através de um desfile durante um coquetel organizado aqui na loja de Campo Grande. Vamos conferir? Como que está essa coleção Outono e Inverno da Ecos? Temos jeans para todas as idades, todas as alturas de cós, mas esta coleção vem assim, bem bacana porque tem um print animal, depois tem a coisa do lurex, a coisa do paetê que está em alta, então eu tenho dourado, eu tenho marrom, eu tenho as nuances de pink, roxo, lilases, e muito tricô mesmo. Sem falar nos casaquetos jeans. E além de tudo isto, temos as pashminas, que eu estou arrematando todo o desfile com essas golas, com essas pashminas, com esses casaquetos. A coleção está bem interessante, vale a pena conferir. O estilo de vida das grandes metrópoles estão com tudo. E foi a inspiração para o desenvolvimento de peças que esbanjam atitude, estilo e muita sensualidade. E foram apresentados no desfile da nova coleção da Ecos no Shopping Campo Grande. What do you want, some kind of reaction? Well, okay, that's fine. All right, how would it make you feel if I said you never made me come? In the year and a half that we spent together, yeah, I never really had much fun. All the times that I said I was sober, well, I'm afraid I lied. I'd be lying next to you and you next to me, all the while I was high as a kite. I can see it in your face as you break it to me gentle, yeah, you really must think you're great. Well, let's see how you feel in a couple of weeks. When I work my way through your maze. When I should have shown you the door, as if that weren't enough to deal with, you became premature. I'm sorry if you feel that I'm being kind of mental, but you left me in such a state. Now I'm gonna do to you what you did to me, gonna reciprocate. I never wanted it to end up this way. Quem esteve no desfile da marca pôde conferir looks incríveis, com novidades para você arrasar em qualquer balada ou evento. To the left and you sail to the right. Don't be so quick to walk away. Dance with me.
give it up.